E aí, meu querido, como é que você tá? Tudo bem? Cara, eu estou ótimo. Quero agradecer, meu bom Deus, por mais um dia de vida que nós estamos aqui trabalhando, trazendo um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje eu quero falar de uma coisa muito bacana, muito legal, que eu comprei, eu não ganhei. Eu sou doido para ganhar alguma coisa do YouTube, pessoal. Quem puder mandar para mim, eu nunca ganhei nada do YouTube. Aí muita gente vai falar, ah, mas você recebe dinheiro do YouTube? É, recebo. Eu gastei 90 mil e recebo 6 mil. 6 mil durante 4 anos. Esse foi o valor que eu ganhei do YouTube, tá, pessoal? Né? Porque você me pergunta, eu não tenho vergonha de falar, não. Esse dinheiro eu usei para comprar essa câmera. E comprei também, ajudei a comprar um gravador. Né? E foi isso. Né? Para mim, nunca ganhei nada do YouTube, tá? Bom, então, hoje eu quero mostrar para vocês esse... É um aparelho que eu comprei, né? A gente vai fazer um unboxing. É um vídeo que meio que completo. Não deve ficar muito pequeno, mas eu vou tentar fazer o mais rápido que eu puder, tá? O pessoal pede para eu fazer vídeo pequeno, mas eu vou fazer o mais rápido que eu puder. Esse aqui é simplesmente... Eu vou mostrar para vocês, vamos fazer um unboxing. É uma surpresa para vocês entenderem o que, que é isso. Muita gente me pergunta, CP, o que, que é bom pra gente usar nas tomadas, um filtro de linha, né? É, a gente usa um estabilizador. O que que a gente pode colocar a nossa tomada direto, né? Eu posso colocar meu PlayStation 4, o meu computador direto na tomada. Então vamos falar sobre isso, tá? Antes de mostrar esse aparelho, eu quero falar bem rapidinho sobre isso. Estabilizador eu nunca vi prestar. Pode ser que alguém faça um moderno que preste. Ele tem uma tensão que fica variando e essa tensão passa para o seu equipamento. Então toda hora você vê aquele aparelho, pra, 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 né? Aquele aparelho, aquele barulhinho é porque a tensão está variando, né? Então você não pode deixar a tensão variar no seu equipamento. A tensão varia por diversas situações, por exemplo. Aqui em Minas Gerais, a CEMIG, falta energia, então ela não consegue mandar a quantidade de energia que eu preciso, tá? Isso é comum acontecer no hospital onde eu trabalho, por exemplo, os ar-condicionados funcionam bem fraquinho, todo mundo fala assim, queimou o ar-condicionado, e não é, é a energia elétrica que não tá conseguindo manter o hospital, tá? Então, o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que ter um filtro de linha. Muito importante ter filtro em linha. Nunca coloque nenhum equipamento eletrônico, nenhuma geladeira, nenhum fogão, nenhum, sem um filtro de linha. Atualmente aqui em casa, minha geladeira está ligada na tomada e o meu fogão também. Porém, a tomada ela está ligada a um disjuntor e tem um fusível relacionado a isso, tá? Então toda vez que precisou, o disjuntor desarma. Então nesse caso, eu ainda assim coloco, né? Mas o ideal era ter um filtro de linha para qualquer equipamento eletrônico. Sim, você não ouviu errado. Todos os equipamentos eletrônicos merecem um filtro de linha para que quando a energia elétrica subir, né, a tensão aumentar, não queime o seu equipamento e queime apenas o fusível que tem nele. Eu já vou falar para vocês. Então, na minha opinião, esse daqui é o melhor filtro de linha do mundo, tá? Eu já tinha visto um com um amigo, ele tem um sistema de som, né? E ele usa um equipamento dele. Inclusive, vem bem embalada, né? Com papelão, tudo bonitinho. É bem resistente, de metal. Vou mostrar para vocês tudo direitinho, não precisa preocupar. Vou fazer umas tomadas aqui, apesar de estar meio escuro aqui no estúdio, mas a gente vai fazer algumas tomadas para mostrar para vocês, tá? Bom, esse daqui é o melhor filtro de linha que eu já vi, tá? Eu vou falar dele passo a passo, de cabo a rabo, para vocês entenderem por que que ele é bom, tá? Aí muita gente vai chegar no meu vídeo e dizer, mas é grande demais. Deixa eu te perguntar, o que que você prefere? Algo grande demais e confiável? Algo pequeno demais e não confiável? Essa é a pergunta que eu quero fazer para você, tá? E eu prefiro algo gigante que me proteja, tá? Inclusive, você pode colocar ele numa estantinha, num rack, por exemplo. Você tem um som de banda, né? Um som de música, som lá da sua igreja. Tem mesa de som, tem amplificador, tem filtro de linha, tem potenciômetro, tem aquela triada toda. Tem um rack e você pode pôr ele junto do rack, porque ele tem esses lugarzinhos aqui de você colocar.
tá? No meu caso, esse daqui eu vou usar para o meu estúdio, né? Em todas as tomadas que eu tenho equipamentos caros. Por exemplo, o PC vai nele, né? Os monitores vão nele, televisão vai nele, PlayStation 4 vai nele, tudo vai nele aqui, tá? Ele tem quantas tomadas? Vou mostrar aqui para vocês agora, ó. Ele tem 12 tomadas. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí muita gente vai perguntar assim, CP, eu posso ligar as 12 tomadas ao mesmo tempo? Então, a resposta é muito simples. Neste equipamento você pode. Por que que aqui você pode? Você não poderia ligar 12 tomadas ao mesmo tempo se não tivesse o liga-desliga, tá? Então o que eu não posso fazer é ligar 12 tomadas e deixar o fusível aqui ligado, não pode, tá? Uma tomada ela não vai aguentar 12 tomadas. Então aqui pode por quê? Pelo seguinte, eu ligo ele e aí eu vou e desligo tudo o que eu não quero usar. Então tem um monte de coisa que não estou usando, certo? O que eu não estou usando, eu vou e desligo, certo? Então, aqui vai funcionar, por exemplo, normalmente com 4, 5 tomadas ativas e o restante vai estar desativado. Por exemplo, não estou usando o PlayStation 4, vou desligar. Não estou usando o PC, vou desligar. A única coisa que eu vou deixar ligado aqui, provavelmente é o roteador, que vai ficar sempre ligado. O resto, quando eu não estiver usando, eu venho aqui e desliga. Isso vai me dar mais economia. Sim, você não ouviu errado. Quando você está em stand-by, né? Por exemplo, não tem necessidade de ficar com as coisas em stand-by, né? Tem gente que deixa o PlayStation 4 direto em stand-by. Não tem nenhuma necessidade de fazer isso, tá? Isso está consumindo eletricidade. Então você tem que desligar o seu PlayStation 4. Então quando eu vou desligar, eu venho aqui e aperto a bolinha. Para quem não entende os símbolos, bolinhas é um círculo. Isso quer dizer que o sinal está cortado, porque ele está rodando e voltando sempre para o mesmo lugar. Quando tem um tracinho, quer dizer que está ligado, porque ele está indo numa direção, tá? Isso é o símbolo de corrente. Aqui nós temos bonitinho, ó, mostrando, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês, nesta câmera aqui. Aqui nós temos aqui, ó, desliga, liga, né, mostrando que aqui está desligado, aqui está ligado. Aqui nós temos o fusível. Então, olha que bacana. Cada uma das minhas tomadas tem um fusível. Vamos ver aqui, ó. Vamos abrir a 12 aqui para ver se tem mesmo, ó. Fusível aqui, bonitinho. Ou seja, a minha proteção não é por filtro de linha. A minha proteção é por tomada. Você tá entendendo o nível de proteção que isso aqui tem? Pode, por exemplo... Ah, CP, mas eu tenho filtros de linha aqui muito bons. Vou mostrar um muito bom aqui para vocês. Aliás, ele tá meio embananado. Eu vou tirar um vídeo aqui e vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse filtro de linha eu tenho aqui, muito bom, de metal, tudo cheio de bola. Só que ele tem um problema. Ele tem um fusível só para todas as tomadas. Qual que é o problema disso? Vou te falar agora. Você vem aqui e ligou 5 equipamentos aqui, tá? Aí o fusível queimou, tá? E esse fusível regula esses 5 equipamentos, beleza. E daí, CP? E daí pode ser que na hora que esse fusível queime, ele pode gerar uma sobretensão, alguma coisa, e pode queimar mesmo assim o seu aparelho, tá? Então, por quê? Porque tem várias tomadas ligadas em um único fusível, tá? Então, a ideia é o seguinte, teve a tensão, queimou o fusível, seus aparelhos estão protegidos. Na maioria das vezes acontece, tá? Porém, a proteção aqui é individual. Cada canal vai ter um fusível. Então, por exemplo, se queimar esse fusível aqui, eu posso usar os outros aqui, ó, né? Então, qual que é a vantagem de ter assim? Porque se queimar um fusível, eu posso usar o canal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ainda assim por diante, né? Eu posso usar os canais aqui, porque queimou um, eu uso os outros. No outro aparelho, quando queima o fusível, você não usa nenhum. Você tem que ir lá comprar o fusível para agora. Então é uma vantagem, sim, eu acho que é uma vantagem. Cara, eu acho muito legal essa questão de ter um fusível por cada tomada, porque aí você vai separar
a tensão de cada tomada. Então isso aqui está protegendo cada aparelho seu. Então a proteção é real, top, muito bacana. Você vê que ele tem uma tomada do padrão moderno, que é a tomada que tem fio terra, tudo direitinho. Ele tem aqui, ó, uma saída de ar, né, para te garantir uma ventilação. Por isso a posição correta dele é assim, ó, com o filtro de ar para cima, tá, como vocês estão vendo aí, tá, o filtro de ar para cima, tá. E ele tem aqui tudo indicando visível com uma linguagem fácil aqui, ó, tá, virtual MISC, régua de energia. Isso aqui nem é chamado de filtro de linha, eu que dei o nome de filtro de linha, né. Isso aqui é uma régua de energia, tá. Muito, muito bom. Valor, né? Eu comprei esse por 147, se eu não me engano, tá? Vale cada centavo. Por quê? Eu tenho equipamentos aqui, pessoal. Somando os meus equipamentos, eu tô calculando que dá mais ou menos 55 mil reais de equipamento que eu tenho aqui, tá? Somando. Eu tenho muito equipamento. Eu tenho interface de áudio, microfone caro, eu tenho videogame, computador caro, impressora cara, um monte de monitor, TV cara. Então somando, eu acredito que tem uns 50 mil de reais de equipamento aqui, tá? E mais algumas coisas de instrumentos musicais que eu tenho também, beira os 90 mil, tá bom? Então, eu prefiro comprar uma coisa cara e ter a certeza que os meus instrumentos estarão protegidos. Então vale muito, muito a pena você fazer esse tipo de investimento aqui, tá? A separação aqui é por canais, né? Nós temos o canal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então são 12 canais. CP, eu posso ligar os 12 ao mesmo tempo? Não. Por quê? Porque a sua tomada, ela não foi feita para isso. A não ser que você, na hora de instalar sua rede elétrica, né, deixou um disjuntor de 30. Vou supor, um disjuntor de 30, de 40. Aí você deixou aquela tomada com disjuntor, um fio que sai dela é um disjuntor de 30, de 40. Aí sim, eu acho que dá para ligar os 12 ao mesmo tempo. Se não, se tua tomada é uma tomada padrão, instalada padrão, o que que você vai fazer? Você vai usar o equipamento, o que você não tiver usando, você deixa desligado. Simples assim. Ah, CP, mas o meu roteador não pode desligar. Sem problema, deixa ele ligado, tá? Ah, eu não estou usando o Play 4. Vou e desligo. Ah, CP, eu não posso deixar meu Play 4 ligado? Pode, deixar em stand-by para baixar um jogo. Ah, mas eu não estou baixando o jogo, eu só quero deixar em stand-by para a fase ficar gravada. Não tem necessidade, né, pessoal? Você está gastando energia à toa. Inclusive, a conta desse mês veio um absurdo aí, né? Então, pessoal, muito bom o equipamento, separado por canais. Agora a gente vai fazer algumas testes aqui com vocês ao vivo, né? Eu vou ligar ele aqui, deixa eu ver se tem uma tomada perto. O fio dele não é tão curto, é de um metro e pouquinho. O equipamento anterior, ele não vinha com tomada, esse aqui veio com tomada, veio tudo bonitinho instalado aqui, ó, tá? Muito legal, né? O que veio antes desse não tinha essa tomada, você que tinha que instalar a tomada. Então, é muito bacana esse equipamento, eu gostei demais, tá? Gostei demais. Bom, agora eu vou tentar dar uma colocar ele aqui na tomada para a gente fazer alguns testes, né? Vamos ver se todas as tomadas estão funcionando para começar, né? Ver se os fusíveis estão bacanas. E é isso aí, vamos ver aqui. Vamos ligar aqui, tá? Ah, e outra coisa. A tensão dele ele não tem chave para mudar, não. Deixa eu ver se tem chave aqui. Um pouco, isso é uma chave de mudar. Não, não tem chave, não tem nenhum manual. Mas o pessoal falou que ele é 127-220, tá? Então ele funciona nas duas. Agora tem modelos que você tem que comprar na sua tensão. Então o ideal é fazer o seguinte: pergunta ao vendedor na hora que você for comprar. Eu comprei no Mercado Livre.
Pergunta ele o seguinte, ó, qual que é a tensão desse equipamento aí? É 107, 220, qual que é a tensão? Fala aí, por favor. E aí ele vai te falar direitinho, tá bom? Esse daqui, eu perguntei ele, funciona tanto no 220 quanto no 110, sem problema. Ele muda automaticamente, mas é bom perguntar, né? Não custa nada, tá bom? Então vamos lá. Vou colocar aqui. Beleza. Muito bem. Tá, ele tá desligado, vou ligar o canal 1. Ele acende a luz, né? Não vai dar para vocês verem. Depois eu vou fazer um vídeo aqui rapidinho com ele escuro, né? Vocês vão ver que dá para ver a luz acesa. Se você desligar, né? Ele apaga a luz. Muito legal. Então ele tem um LED indicador que ajuda bastante, né, pessoal? Beleza, canal 1 funcionando, canal 2 funcionando, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Todos os fusíveis ok. CP, se queimar um fusível, hiper barato, muito barato esse fusível, que é bem baratinho, é só levar lá na eletrônica, ou então ver o número dele, comprar na internet, porque agora a gente está em quarentena, né? Então dá para comprar outro bacana, tá? Vamos fazer uns testes aqui, tá? O que, que dá para testar? Dá para mim testar aqui, né? O controle. Vamos começar com o controle do PlayStation. Só um minutinho que eu vou pegar ali o controle. Beleza, moçada. Então vamos começar com o controle aqui do PlayStation, tá? Eu vou ligar ele, deixa eu ver aqui. Canal 1. Canal 1, tá? Eu ligo o controle nessa tomadinha que a gente acha em padaria, essas tomadinhas muito boa. Esse cabo também é excelente, é um cabo muito bom, tá? E aí eu venho aqui, ó, eu vou ligar no canal 1 pra gente fazer o primeiro teste, tá bom? Canal 1, beleza? Como eu tô mostrando aqui pra vocês, ó, canal 1 ligadinho aqui, ó, belezinha? Muito bom, canal 1 ligado. Vamos ligar aqui no meu PlayStation, no controle do PlayStation. Bom, a luzinha acendeu, ó, luzinha acendeu. Isso quer dizer que tá funcionando, canal 1, tudo beleza, tá? Essa luzinha aqui do Play 4, ela meio que mexe na hora que, né? Não sei como é que funciona esse trem, não. Sei que tá acendendo, tá funcionando, beleza? Então, nosso canal 1 tá ok. Beleza, acabei de usar o canal 1. Olha que beleza. Desligo aqui, ó, o canal 1, tá? Desliguei ele. Vou puxar a tomada, né? Posso puxar à vontade, porque tá desligado. Além disso, olha que vantagem que tem. Toda vez que você puxa uma tomada, queira ou não, você, né? Você dá uma tensão, tipo uma tensão irregular na sua descarga elétrica. Então, começa, a tomada vai saindo assim e começa a gerar uma eletricidade e ela vai diminuindo. Isso corta bruscamente. Quando você desliga aqui, pronto, acabou, desligou, puxou. Eu acho interessante também. Tá, vamos usar o canal 2? Canal 2, ó, vou ligar aqui e mostrar pra vocês, ó. Tá? Canal 2 ligado aqui, ó, bonitinho. Tá? Tá aqui no canal 2. Vamos acionar o canal 2 agora. Beleza, fechou. Aqui eu tenho um carregador que eu gosto muito. Esse carregador, ele é o seguinte, ele é um carregador da Palo, ele é muito barato e ele entrega muito pelo preço dele. Então eu acho muito vantajoso. Inclusive, eu vou até desligar aqui, tá? Pra gente dar uma olhada nele. Esse carregador, eu tenho um vídeo dele no canal, se você tiver interesse, e eu vou deixar na descrição. E eu não poderia deixar de falar da minha linda e maravilhosa pilha, né, Fujitsu, que é uma das pilhas melhores, a melhor pilha que eu já tive na minha vida. Ela é do nível da Sony, aquela Gullipore, né, uma coisa assim, e eu acho que ela é até melhor que a Sony, tá? Tem um vídeo dela no canal, só pra vocês terem ideia, essa pilha, no meu controle do Xbox, ela fica 2 meses, você não ouviu errado, 2 meses, tá? É porque eu jogo pouco também, né? Eu jogo 2 horas, 1 hora, tem dia que eu não jogo, então é muito pouco. Eu acredito que uma pessoa que joga 8 horas, ela deve durar uns 15 dias. 15 dias ou mais, tá? Então, beleza. Vamos colocar aqui no nosso carregador as pilhas dessa posição. Vamos lá.
Beleza. Olha que legal. Coloquei as pilhas, fechei a minha portinha. Eu venho aqui e ligo, ó. Tá lá, funcionando. E funcionando bem, pessoal. Com carga total, ó. Tá? Bacana? Que legal, hein? Muito bacana. Então, canal 2, muito, muito tranquilo de usar. Então, eu vou fazer esse teste aqui do carregador com todos os canais para ver se tá funcionando. Claro que eu não vou mostrar isso no vídeo, vou acelerar o vídeo, mas só para vocês verem que tudo está funcionando. Bacana? Então vamos lá. Cara, muito legal, todos os canais funcionando. Uma coisa que eu gostei também, olha isso, é facinho de tirar a tomada. Sabe aqueles filtros de linha que você tem que puxar com toda a força? Não, levinho, ó. Olha isso. Maravilha, pessoal, nada, tranquilo, tranquilo. Tá, então as pilhas estão carregando, estão funcionando bem, tá, tá numa tensão legal, tá? Então é um equipamento hiper seguro, né? É, eu posso vir com o multímetro aqui que vai dar uma tensão bacana, tá bom? Então muito legal esse equipamento, gostei demais. Agora nós vamos testar um pouquinho também uma bateria que eu tenho dificuldades para carregar, que é uma bateria que eu tenho aqui, que é a bateria da minha câmera, da Canon, tá? Então esse carregador aqui, ele tem um pouquinho de dificuldade. Vamos ver como é que ele funciona aqui, se ele vai carregar bem. Vamos lá, vamos tentar mostrar aqui para vocês. Sempre tem dificuldade nessa bateria, cara. É aqui, né? É isso. Beleza. Vamos colocar ele aqui, assim mesmo, tá? Coube bem, ó. Coube certinho, tá? Vamos ligar o canal. Funcionando, ó. Não sei se dá para vocês verem aí. Tá piscando. Funcionando bem, tá? Então, para terminar a conversa, isso aqui é um equipamento durável muito tempo, se você cuidar, né, não tiver choques mecânicos, acredito que dura pro resto da vida, tá? E se tiver alguma coisa que estragar também, é muito simples, você abre isso aqui, dá uma olhada por dentro, dá uma limpada, não tem nada de difícil, porque a placa é gigante, né? Então dá para ver, tem a placa por aqui, ó, tá? Muito bem organizado os fios, cabos, o circuito é bacana, tem um fio bom, né? Um fio elétrico interessante, né? Então, na minha opinião, pode ser com toda certeza o melhor filtro de linha do mundo, tá? E outra coisa, brasileiro, hein? Quem diz que brasileiro não faz coisa boa? Faz com toda certeza. Olha que maravilha, tá? E aí, o que vocês acharam desse filtro de linha? Legal? Né? Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, fique com Deus e fui, queridão!